A 35ª edição da Festa Uai está a todo vapor. Ela não foi realizada no ano passado e em 2018 voltou com muita força e com as tradicionais atrações. Música típica, barracas com pratos deliciosos e concurso. A atração se estende até o domingo. Nós vamos ter show com Johnny da Viola, Mariângela Zana, TV Aparecida, João Luca Cristiano. A partir das 11 horas da manhã, almoço, muita música, muita moda de viola. Muita coisa sertaneja, principalmente a nossa gastronomia que está fantástica. Aqui nós temos doutor de feijão, na Barraca da Água tem um biscoitão com pernil maravilhoso, temos espetinho, feijoada, na hora do almoço, então isso aqui vai estar maravilhoso. Domingo, a partir das 11 horas da manhã, temos almoço também e vamos ter a missa da Folia de Reis, a missa de Santo Reis. E à noite vamos ter o final do concurso de Mora de Viola. O evento conta com parceria da TV Poços e do Clube de Férias da Nacional em Hotéis, que se uniram para trazer benefícios para o público. Quem preenche o cupom no stand concorre a cestas de produtos mineiros e cristais. No sábado é o nosso último sorteio, então o pessoal aproveita, vem, faz seu cadastro, né? Para ter a chance aí de concorrer a esses prêmios bacanas. Neste ano, a Festa Uai voltou às suas origens. É realizada no Parque José Afonso Junqueira. Modificação que agradou o público. Muito boa, muito bem organizada. Eu tô achando muito legal, é muito organizado, tá uma delícia a comida e também tem um monte de brinquedo legal. Tô achando fantástica. Eu prefiro muito mais aqui esse lugar, que é muito mais fácil o acesso, dá pra gente vir. Os turistas também ficam mais fácil do que lá embaixo. Eu acho o lugar aqui tá maravilhoso, fantástico. Eu já vim em festas aqui antigamente, era aqui, depois fui ali pra estação, né? E depois lá para baixo, mas aqui é maravilhoso.